presidente Republica Francisco Guterres Luolo husu tribunal recurso atu fo justisa nebe justu ba sidadan hotu. Presidente Tribunal Recurso de Olindo dos Santos, terça semana nei, halau encontro ikus ho Presidente República Francisco Guterres Luolo e a Palácio Presidencial Bairro Pité, ho de informa konaba Tribunal Recurso ne serviço, molok chefe Estado ne mandato remata. De Olindo hateteng, Tribunal Recurso consegue processa caso crime no caso civil balung, nebe resista e a Tribunal Distrital Dili. Nune chefe Estado husu Tribunal Recurso atu continua halau serviço hodiak no fo justiça nebe los ba sidadan hotu. Au fo ejemplo concreto ira det katak ia Tribunal Dili ita ia tinang rua tolo liubane ia quase 3 militar proses crime e quase 2 militar proses civil. Agora ia militar 1200 tal proses crime e 600 tal proses civil ne botira ke mudança de neveket extraordinário. De ameno si sua excelência presidente da República katak husu ba tribunal sirat atu bele funciona na forma nebe ke diak na fatin e para atu bele fo justiça nebe ke diak ba po Timor toma kotu e sing hare ba kor emeri da kinian. Além de ne, chefe Estado Mos husu ba Conselho Supremo Magistrado Judicial atu halo serviço makas hodi bele kriatan kondisaun balung ba juiz no mos funcionário sira e a Tribunal Recurso hodi halau serviço hodiak. Bem-vinda, Ximenes, GMN.